sim. No acredito que ainda está aquí. El primer día, el día lunes, cuando comenzamos este congreso, yo tuve que decir con toda franqueza que me excedía el honor y la responsabilidad de declarar abierto este congreso, este sexto encuentro de geógrafos de América Latina. Y hoy no puedo evitar volver a sentirme excedido por el honor y por la responsabilidad de tener que presentar a alguien que para quien no hay necesidad ya a esta altura de presentar, al doctor Milton Santos. Yo creo que hablar de la producción científica del doctor Milton Santos a esta altura, como decía, es casi redundante. 1.700, 1.650 geógrafos que han concurrido a este encuentro conocen largamente, están largamente permeados, influidos por la producción científica de alguien que ha trabajado, que ha enseñado en África, en Europa, en los Estados Unidos, en América Latina, de alguien que ha recibido 12 doctorados honoris causa en América Latina y en Europa y en África, de alguien que ha publicado más de 35 libros que han sido traducidos a más de 6 idiomas, en fin, de alguien que representa para nosotros un gran maestro, doctor honoris causa también de esta casa, el geógrafo más reconocido de América Latina y sin el cual estos encuentros no serían tan ricos, tan convocantes. Estamos hablando entonces de alguien de suma importancia y de suma trascendencia para todos los que estamos aquí reunidos. Y además quiero decir, estamos, en mi caso particular, estoy en presencia y estoy en compañía de un verdadero maestro y de un verdadero amigo. No quiero abundar más palabras, solo quiero decir que la pujanza, la importancia que está adquiriendo la geografía latinoamericana, que toda esa fuerza que ha generado en buena medida este tipo de fenómenos como el que estamos viviendo y del cual yo estoy profundamente conmovido, a partir del cual estoy profundamente conmovido, tiene largamente la marca, la impronta de Milton Santos. Los dejo con él. Agradeço a Pablo Cicolella a gentileza de las palavras com que me recebe nesta casa, que é igualmente minha casa, por el honor que me é concedido, sendo-me doutor honoris causa desta universidade. Pablo é um homem generoso. É o que explica suas palavras. Queria felicitar Pablo Cicolella e a toda a geografia argentina por el êxito de este congresso. É um privilégio ter como amigo a Pablo,
Um jovem geógrafo, uma boa cabeça latino-americana, que mostra sua força intelectual, cívica e, o mais importante, moral. Esta reunião é um triunfo. Por isso, quero declarar publicamente o agradecimento pela sorte de haver assistido e participado, não somente hablando, mas olhando, o que é motivo de enriquecimento e sinal de respeito. Meu discurso tem duas partes. Uma que não me foi solicitada, mas que vou impor ao programa. A outra, que é uma pequena palavra sobre a geografia latino-americana. E a outra, que me foi encomendada e a que, obedientemente, me curvado, inclusive ao título que não é meu, La Fuerza del Lugar, Ordem Universal, Ordem Local. Uma pequena palavra sobre a geografia latino-americana, dirigida sobretudo a los jóvenes, que estão ansiosos por uma geografia que lhes permita uma ação fundada na interpretação correta das situações. A propósito das geografias marginais, entre as quais se encontra a geografia latino-americana, permito-me reproduzir aqui parte de meu discurso de aceitação do doutorado honoris causa da Universidade de Barcelona em novembro de 1996. Em um de seus livros, um geógrafo anglo-saxão, imaginativo e rocoso, elabora duas sátiras, uma e outra aparentemente sem relação. Na primeira, ele se refere a lo que podemos entender como, entre comillas, as línguas da geografia, indicando os idiomas que, em seu modo de ver, produzem saber competente e difundido e distinguindo-los dos outros, catalogados assim como marginadas. A segunda sátira alude às dificuldades fora do próprio meio de saber o que é geografia e o que são os geógrafos. Se adoptamos critério puramente quantitativo, como parece ser o critério de Peter Gould, as línguas da geografia acabam, em este fim de siglo, por ser uma só, o inglês. Idioma em qual, por isso mesmo, boa parte dos autores de outras culturas se extenuam por ver traduzidas suas obras. É o próprio David Harvey, aqui mesmo, nos ha explicado que o inglês seria uma espécie de esperanto. Apenas acrescento jo. Era esperanto, estava destinado a ser o idioma da paz e não do império. Cabe perguntar em que medida a aceitação dessa situação está levando à mutilação
de aquelas geografias que acompanham o vagão da banda de música, que se vuelven tributárias e renunciam a exponer as expressões de sua própria cultura, de sua própria gente e de seus próprios geógrafos. Olvidados de que ser internacional não é ser universal. Em tais condições, quando alguns arrogam a si mesmos na categoria de centro, o melhor é ser marginal. Situação que, desde esse ponto de vista, une as geografias latino-americanas em la determinação de entender o movimento do mundo e de discernir o movimento do território através das lentes de sua própria realidade. Em esse sentido, é como se Peter Good autorizara-nos, por exemplo, a convocar os geógrafos franceses a abandonar toda a ambição imperialista para alinhar-se conosco entre os marginales da geografia. Está feita a invitação. Que, quizás, não necessito a ser os geógrafos espanhóis, porque a minha invitação já decidiram incluir-se em essa honrosa categoria. A globalização desisola os saberes tradicionais, ou oficiais, e virtualmente assegurou às diversas culturas o entendimento do mundo. O mais importante é que as geografias internacionais, eu quero insistir em isso, as geografias internacionais deste fim de siglo são cada vez menos geografias globais, definidas distantes do necessário contenido de generalidade e de universalidade. Uma coisa é a unidade do mundo. Outra coisa é a unidade do enfoque. A globalização aumenta a unidade do mundo ao preço de particularismos agudos, criadores de ênfases próprios a cada continente, a cada cultura. Por isso, muitos de los grandes autores mundiais são apenas êxitos comerciais. Por isso, continuam sendo citados, pero não são mais êxitos teóricos. Por isso, nadie realmente trabalha com o que escrevem, em virtude da ausência de contextualização. São citas miméticas, ceremoniais, pero também artigos de perfumeria e de assuntos de prestígio, como uma corbata da casa Hermès. Com a globalização, o que está ocorrendo frequentemente é isso. As interpretações mais abarcativas e adequadas do mundo e de los lugares podem produzir-se de forma mais esmerada em las periferias que em el centro, e los diálogos mais fructíferos para o encontro de la verdade podem não ser os que se hacen com el centro, sino aqueles cujos protagonistas estão fora
de los circuitos dominantes e de la moda. É necessário distinguir entre las lenguas, outra vez entre comillas, de la geografia e entre comillas, la lengua de la geografia. Uma lengua hegemônica, quantitativamente maioritária, pode não estar ao serviço da linguagem qualitativamente adequado para abarcar um mundo novo de representações e significações. Agradeço pela tolerância desse discurso inesperado e todavia necessário, e agora me vuelvo completamente obediente. La força del lugar, ordem universal, ordem local. 5 pontos. Ponto 1. El desafio del tiempo e el significado actual del espacio por una geografía de la vida. Ponto 2. La globalización como paradigma. Ponto 3. La doble universalidade de la técnica, características e ventajas del enfoque. Ponto 4. Las redes, la fluidez, verticalidades e horizontalidades. Ponto 5. Ordem global, ordem local, razão global, razão local, é lugar, é cotidiano, razão e emoção. Um dilema que, a meu juízo, deixa de ser uno. Hablar de geografia, hablar del espaço, nesta disciplina, em lo que va del siglo, se ha embaraçado em uma interminável e quase vazia discussão ao redor desta palavra geografia. Não me parece que há nada a retirar da continuação desse debate. O debate central, o debate que permite um enfoque ontológico, não é de redor de um nome de disciplina, pero de redor de um problema que seja ele mesmo ontologicamente trabalhado. A meu juízo, esse tema é o tema do espaço. Isso significa que há que enfrentar, ao mesmo tempo, o que existe frente a nossos olhos como realidade atual e o tempo que deve ser tratado de forma empírica, se queremos que ele seja compatível com essa outra categoria empírica que é o espaço, e que poderia ser definido um pouco brutalmente como o conjunto de coisas, de ideias e de relações fundadas em coisas e ideias, pero não unicamente coisas, ideias e relações existentes, pero igualmente coisas, ideias e relações possíveis em uma dada época. Porque não se pode trabalhar, enfrentar uma situação, aquilo que chamávamos no passado la realidade, com uma enorme pretensão, se não dispusemos de conceitos, ou então que lo fabriquemos, desde que essa fabricação esteja em acordo com la sistematicidade dele real, perdonem, ele mesmo.
É assim que incorporamos a história a nosso raciocínio. É assim que nos ponemos como geógrafos em el mundo, frente ao mundo. Há que encontrar uma definição que permita, ao mesmo tempo, falar do presente, do passado e do futuro, porque se minha definição não é abarcativa dessas quasi dimensões do acontecer, não saberemos como tratar o que passou, não saberemos como enfrentar as situações e não estaremos em condição de proponer. Estou proponendo, há alguns anos, que o espaço seja definido como um conjunto indissociável de sistemas de objetos e sistemas de ações. Nem objetos separadamente, nem ações separadamente, objetos e ações conjuntamente. Eu penso que na geografia se há cansado sem se dar conta de statements, declarações, guerras, reclamações, quando a primeira coisa a ser seria encontrar uma definição entitativa do espaço, constitucional do espaço, a um que seja simples, como esta que lhes estou proponendo e que está em este livro que acabo de publicar e que este público, por enorme gentileza, ha tratado com generosidade, em la medida em que de cada 10 pessoas que vieram a esta reunião, uma lo ha adquirido. Muitas graças. Há que ser uma definição operacional e que, ao mesmo tempo, inclua o passado, o presente e o futuro. Os objetos são a criação do homem em todos os tempos. E as ações são algo que em todos os tempos marcam a produção da história feita sobre esses objetos. Isso significa que essa definição, desde que a compliquemos depois, na realidade, o processo de produção teórico, ele é doble. Tomamos a liberdade de proponer algo sencillo, logo trabalhamos complexificando e volvemos ao processo de simplificação que permite uma primeira discussão com nossos interlocutores. Pero não há que insistir em el error fundamental de nossa disciplina, que é trabalhar de afuera e não enfrentar a questão do espaço de adentro. Isto, junto a uma outra ideia que não me pertence, porque está em Las Calles, a gente pobre sabe disso, o espaço não é um resultado apenas da produção, pero um resultado da produção e da vida, o que nos permitirá pensar que uma epistemologia que tenha em conta essa realidade supõe ser uma epistemologia existencial. Segundo ponto, a globalização considerada
como paradigma no que significa considerada como período histórico. Em primeiro lugar, há que distinguir o mundo e as imagens produzidas para representá-lo. Depois, para exorcizar o perigo da palavra, tantas vezes apontado, por que não enfrentar a necessidade de análise? Não basta dizer, não me gusta esta palavra. Diante de uma palavra, lá hago outra coisa, a partir do processo de análise a que submeto. Não bastam as lágrimas e as lamentações, há que saber do que se trata. E, finalmente, há que encontrar um enfoque geográfico da globalização. Se a geografia estuda o espaço, se o espaço é o conjunto indissociável de sistemas de objetos, de sistemas de ações, há que saber como definir que são os objetos da globalização e que são as ações da globalização. Vou passar muito por cima dessa definição, apenas diria que os objetos da globalização tendem a ser objetos perfeitos. Objetos perfeitos são objetos fabricados adrede, objetos fabricados conscientemente, tecnicamente, racionalmente, não mais intuitivamente, para permitir que as ações que vão eles abrigar sejam igualmente perfeitas. Essas ações perfeitas, que são igualmente ações ditas racionais, pragmáticas, sistêmicas. Falta, a lo mejor, hablar del hombre de la globalización. Que somos nós outros, que recusamos ser, sendo cada um de nós uma mescla desse imperativo e dessa força de recusa. Este homem da globalização que vive entre a fábula e a tragédia, submetido às duas mais grandes violências que a história humana já perversamente criado, a violência da informação e a violência do dinheiro, uma a serviço da outra. A globalização, e aí está uma outra proposta de método, ela se dá e pode ser trabalhada a partir da ideia de que, em este fim de siglo, ligamos a uma doble universalidade da técnica. Leroy Gourin, escrevendo, creio que há meio siglo, dizia que, em todo tempo, a técnica era universal como tendência, é dizer, um objeto que se cria em um ponto da superfície do planeta, em uma maneira de ser que se cria também da mesma forma, em um ponto da superfície da Terra, e depois se cria o mesmo objeto, o mesmo modo de ser em outro ponto da superfície da Terra. E eleito de que objetos e modos de ser
terminam por se difundir sem haver um difusor que comande o processo. A isso ele chamava de universalidade da técnica. Era um conjunto de técnicas parecidas, cuja realização é assincrônica. Diferentemente do que passa hoje, onde essa doble universalidade é definida todos os dias pelos periódicos, por nossa visão de las televisões, uma presença universal geográfica de um conjunto de técnicas que caracteriza nosso tempo, que são técnicas datadas. E, por outro lado, a técnica invade todos os domínios da vida, incluindo a subjetividade. Por que não incluir a técnica, esse fenômeno universal, em nossa preocupação de produção de uma teoria geográfica? Os geógrafos sempre recusaram trabalhar com a técnica. Sim, trabalham com a técnica, com as técnicas, incluindo aqui e ali uma alusão, pero sim um corpus constituído que permita encaminhar-nos para a produção de uma teoria. De resto, os geógrafos sempre reusaram também a teoria, por as dificuldades que todos conhecemos. Pero agora que a técnica se vuelve universal, que vivemos dentro de uma espécie de mecano universal, aonde o ordem planetário é, em grande parte, indissociável do ordem técnico, creio que não é mais possível reusar esse enfoque. Objetos e ações, hoje, são emarcados por um fenômeno técnico a ser visto como Janus em suas duas faces. A técnica é a sociedade. A sociedade é a técnica. Isso significa que se em nossas preocupações separamos técnica e sociedade, como frequentemente fazemos com quase tudo, geografia, que é a ciência que parece não poder desprender-se de dualismos assassinos da produção de um conhecimento utilizável, há que liberar-nos de essa herência do iluminismo e da modernidade, como propõe Latour, e a partir desses híbridos, e a partir desses mistos, trabalhar de outra forma. E a técnica nos permite essa operação metodológica. Se a consideramos como sociedade, e se consideramos a sociedade como técnica, o interesse deste enfoque é exatamente esse: suprimir as ambiguidades, os dualismos, os enigmas que perturbam o desenvolvimento de nosso trabalho. Objetividade, subjetividade, socialidade, individualidade, materialidade, socialidade e, sobretudo, tempo e espaço. Tempo e espaço, que é, até hoje, o mais grande problema de nossa disciplina e que, malgrado o enorme esforço e os extraordinários resultados da obra de Hagerstrand, não há podido encontrar uma solução
Primeiro, porque não incluímos a questão da técnica. A técnica ela mesma tempo. A técnica ela mesma é espaço. As duas coisas. A maneira como escandimos ela acontecer em cada período histórico está relacionada diretamente com o que em cada período histórico é na técnica. Na construção do espaço e na relação do homem com a extensão é igualmente marcada em cada período histórico por la técnica correspondente a esse período histórico. Daí porque la quasi totalidade, para não dizer la totalidade de los estudos geográficos sobre o tempo, não tiveram sucesso. Porque a ausência da noção de técnica supõe a impossibilidade de unir tempo e espaço. A um que os geógrafos, alguns geógrafos, imaginem que é um resuelto da questão. É evidente que há que conduzir o trabalho a partir da filosofia das técnicas. Não há enorme dificuldade, porque a geografia, ela mesma é uma filosofia das técnicas. Porque as técnicas, antes de tudo, são um meio. As técnicas são um meio. Técnicas de diferente idade se juntam indiferentemente às suas particularidades, às suas características particulares, se fundem em um conjunto que permite o trabalho, que permite a vida. Na realidade, é o espaço que termina por condicionar a maneira como cada técnica é. A técnica é um absoluto em sua autonomia de existência, pero a história suprime a autonomia de existência de seja que coisa seja e cria a relatividade. Essa relatividade é criada por el espaço definido como um conjunto de sistemas de objetos e de sistemas de ações. A técnica atual é diferente das técnicas anteriores por muitas razões, pero sobretudo lo é porque ela se ha transformado em uma técnica informacional. É isso que hace a técnica, dos sistemas técnicos do presente, diferentes dos sistemas técnicos anteriores. E é isso que permite reestabelecer, por exemplo, na geografia, a ideia de rede. Uma palavra sequestrada nas condições históricas atuais. Sequestrada porque, na realidade, este é o primeiro período da história onde não há mais redes. Na realidade, materialmente, elas não existem, sino como rede local. É evidente, vocês podem dizer-me, se a técnica é social, o hecho de que a rede tem sua existência diferencial como fruto das ações humanas. Em esse sentido, há rede. Pero materialmente, há rede unicamente
em el local. Essas redes locais, formadas por troços de técnicas, raramente de idade semelhante, a idade desses troços generalmente é diversa. Essas redes, em seu aspecto local, que são a base do trabalho direto. Capítulo 6º, inédito do Capital. Enquanto que nas redes mundiais, nos dão as condições extra-técnicas do trabalho. A rede local é que indica, e aí há uma indicação de método. Não se trata de produção de frases, pero de produção de um método. Em qualquer que seja a cidade, a região, de qualquer que seja o país, o trabalho local é supraditado pela rede local. Condição técnica do aspecto técnico do trabalho, enquanto que os aspectos extra-técnicos do trabalho, é dizer, os aspectos políticos, econômicos, grandes econômicos, macroeconômicos do trabalho, estes são dados pela rede global. De aí, e aí começa a história que Pablo me pede para relatar, é dizer, o novo fundamento da importância cultural e política do lugar. E, na realidade, este fim de siglo impõe pensar que há duas segmentações do espaço, dois recortes espaciais, duas lógicas espaciais. Em vez de dizer que não há mais região, que é muito fácil, pero é unicamente uma frase, por que não buscar na realidade como ela se produz a inspiração para a produção de novos conceitos? Aquele que reúsa encontrar novos conceitos, este é um homem morto. E se está na universidade, deve ser urgentemente enterrado, porque os mortos olham mal. A esses dois recortes, chamarei de verticalidades e horizontalidades. Na rede, em sua categoria de rede global, é o condutor, o guia e também o alimento da verticalidade. Essas relações entre pontos distantes em uma mesma lógica produtiva. Lo que agora se disse que castelos são inventados, espaço de flujo, palavra escrita a meio século por François Perrou, que já falava de espaço de flujos nos anos 40. Enquanto esse espaço de flujos se estabelece como um dado reitor da produção de uma racionalidade desejada, porque tem o poder de comando, lá rede local participa da produção de outra coisa, igualmente sugerida por Perrou, nos espaços banais que reúnem a todas as instituições, a todas as empresas, a todos os indivíduos, malgrado
las diferencias de fuerza productiva, malgrado las diferencias de poder. Todos se encuentran en ese espacio banal, una situación, cosa que muchos de nosotros abandonamos en nuestros estudios y que ahora cumple retomar si queremos que nuestro trabajo no sea un trabajo producido para apenas algunas empresas, algunas instituciones, algunas personas que son generalmente las más poderosas personas, las más poderosas instituciones, las más poderosas empresas. Ora, el enfoque de la técnica, mediado aquí por esa idea de red local, puede impedirnos de hacer una geografía que no leve en cuenta la existencia de todo lo que existe. Es a partir de ese espacio banal que se establecen dos divisiones del trabajo, entrecruzadas en el lugar. Una división de trabajo que se crea de arriba y una otra división de trabajo que se crea de abajo. Es el encuentro en los lugares de la verticalidad y de la horizontalidad. La verticalidad siendo la matriz y el vector de una racionalidad superior de los discursos hegemónicos, con una invitación presurosa a la adhesión a un cotidiano disciplinado y obediente a interdependencias jerárquicas organizacionales. Esse ordem traído por los vectores de la hegemonia que crea localmente desordem, porque es un orden que no es portador de sentido, es el orden del mercado global que es autorreferido y por consiguiente no tiene sentido. Y la sin razón de nuestro tiempo se espera en el espacio, más que en la sociedad, exactamente por esa creación del desorden. Enquanto las horizontalidades son el lugar filosófico, no apenas geográfico, de la recreación todos los días, de una solidaridad que tiende a ser solidaridad orgánica, solidaridad tensa, dramática, tejida en la cooperación y en el conflicto. En el medio local, la red se integra, pero igualmente se disuelve. Y ella se disuelve por intermedio del trabajo local. Lo que se llama el trabajo nacional, como lo que se llama el producto nacional, es un nombre fantasía para el trabajo global. Causa-me espanto ver geógrafos que se consideram progressistas, marxistas, esquerdistas e coisas assim, e que continuam falando de trabalho nacional como e de um trabalho nacional medido por estatísticas organizadas politicamente, porque vivemos um momento da história onde as estatísticas são politicamente estabelecidas e lo que se chama de produto nacional é uma contabilidade que dá conta
da obediência de cada território às solicitudes explícitas ou implícitas desse mercado global, que é uma mula sem cabeça. Em el lugar, el espaço banal, espaço solidário de los diversos actores, trabalho solidário e igualmente conflitivo, fruto de la copresencia em um espaço contínuo que recria todos os dias, horizontalmente, é o cotidiano da contiguidade. Por isso, as horizontalidades são o lugar da finalidade imposta de fora e de cima, ao mesmo tempo, lugar de uma contrafinalidade. A horizontalidade abriga um cotidiano conforme, mas não obrigatoriamente conformista. Eis o lugar da cegueira e também do descobrimento, da complacência e da resistência e da revolta. É em la horizontalidade, em el espaço banal, em lugar, que se dá debate, combate, sempre renovados, sugerindo novas visões das coisas, de um mesmo, del lugar, del país e del mundo em el lugar, mediante esse confronto entre informação e comunicação. A informação que é vertical, obediente aos grandes del mundo, enquanto esse embate, esse combate que se dá a partir de la vecindade, de la contiguidade, del cotidiano compartido, de essa cooperação e esse conflito, de essa cooperação em el conflito, de esse conflito em la cooperação, criadores de novos entes pelos quais em um lugar redefinimos é o mundo. Sobretudo agora, quando se realiza o vaticínio de Teilhard de Chardin, quando imaginava um mundo em qual a pressão humana se exerceria como nunca antes. Sobretudo quando, neste mundo, entram em cena massas que estavam antes estacionárias. Sobretudo quando, em lugar, a cultura popular toma vingança da cultura de massa e se impõe por intermédio de los meios oferecidos, coincidentemente por as técnicas que se imaginavam servir apenas aos dominadores. Em el lugar se produzem novas simbólicas que são autônomas em relação com as simbólicas impostas para imponer o mercado global. De aí, o papel extraordinário das grandes cidades e a suerte extraordinária de América Latina por ser
um continente de grandes cidades, quer dizer, um continente destinado a produzir novas ideias. Sobretudo porque as cidades do terceiro mundo, muito mais diferenciadas que aquelas do primeiro, põem em contato pessoas tão desiguais e que têm, por isso mesmo, ideias tão desiguais do mundo, obrigadas essas ideias a se ponerem em atrito com uma produção mais rica de um conceito que qualifica o mundo. Outra sorte de nossas cidades é a grande quantidade de pobres. As classes médias são escravas de los hábitos. E descobrir é esquecer. São os pobres que têm que esquecer para recriar-se em las cidades, em la medida em que cada dia é um dia de embate, de combate. Outra suerte é a profusão em nossas cidades, a hora de migrantes. Dizia-se antigamente, e curiosamente o Instituto Brasileiro de Estatística separava as pessoas que viviam há muitos anos na cidade e aquelas que viviam poucos anos. Certamente, aqueles que estavam há pouco eram considerados não propriamente débiles mentais, mas pessoas que tendiam dificuldade para adaptação. A famosa ideia de que o tipo que vive no campo, quando chega na cidade, é um desadaptado. Uma ideia evidentemente herdada da epistemologia geográfica europeia. No que passa todo ao revés. Se eu vivo na cidade, eu sou chamado a utilizar os mesmos caminhos, a repetir as respostas, e acabo não vendo nada. São os outros que ligam e que não têm hábitos. São esses que são os homens da descoberta. Por conseguinte, a América Latina é um continente do futuro. Por suas grandes cidades, por sua pobreza, que explodirá um dia em outra coisa, e por esses imigrantes que chegam à cidade urbanizados, com a ventarra sobre nós outros, de não ter hábitos de pensar na realidade que encontram. Uma ordem global, uma ordem local. O mais importante é que a ordem local é fundada em território. A ordem local tem fundamento em território, desde que tenhamos o cuidado de compreender que o território, tal como hemos trabalhado, não é categoria de análise. A categoria de análise é o território usado. O território é categoria de análise quando o consideramos como território usado. Cada vez que não consideramos como território usado, estamos nos encaminhando para uma prática dualista, como se o homem tivesse uma relação com a natureza. E nós sabemos que não há essa relação. O homem, uma sociedade dada, se relaciona com a natureza plus a sociedade. Em cada momento, não há relações entre natureza e sociedade, como todavia hablamos e escrevemos. É um enorme equívoco do marxismo e da geografia, que há que corrigir rapidamente se queremos alcançar resultados
acadêmicos e políticos, inclusive a história anunciaria assim, porque não há dialética entre homens e coisas. A dialética se dá entre homens e homens. O território usado é um espaço já fertilizado em cada momento pela presença humana, qualificado por essa presença humana, valorizado por essa presença humana, e é essa a categoria de trabalho que temos que ser. E é essa a categoria que permite ver como, em los lugares, se cria uma força capaz de antepor-se ao mundo. Los lugares se anteponem e se contrapõe ao mundo. E essa é a esperança, porque a ordem global é a ordem da perversidade. É uma ordem que se instala sem respeito à cultura. É uma ordem que se instala sem respeito ao homem, posto que, em esta ordem global, o homem é derrado de ser o centro da história. Esse papel sendo entregue a dinheiro, dinheiro em estado puro. Então, se queremos nós, geógrafos, colaborar para cambiar o mundo, frente a essa perversidade do mundo, um trabalho científico sério que exige um rápido câmbio de hábitos de pensar, é coragem de olvidar, é coragem de ter ideias, é dizer, uma carga de caráter, porque pensar exige caráter. Estou dedicando a los jóvenes, pero a los geógrafos em general essas palavras, porque esta geografia existencial que estou proponendo unicamente se pode realizar se tivermos caráter. Caráter na escorrência de los temas. Caráter em coragem de criar novas ideias. Não apenas criar novas ideias, mantenê-las, hasta que duvidemos de elas mesmas. La geografia, e assim termino, não pode ser la disciplina preocupada solo por la produção. Também se preocupa por la vida. Maxime Mensor já lo havia dito, quando propus, parafraseando um teorema da ética de Spinoza, que a geografia fosse considerada como uma meditação da vida e não da morte. Ele só agregou: la muerte aqui são las apariencias, las descripciones puramente formales, las estadísticas alineadas por el placer de manejar números, las classificações donde se pretende encerrar toda a realidade. Uma geografia de la vida, decimos nós outros, não se contenta com o reino da realidade presente, sino que também inclui o imenso domínio das possibilidades aún não realizadas. Uma geografia da vida jamais será estática, porque partindo da razão e da emoção,
incorpora todas as modalidades de encontro com o futuro. Muitas graças. Le agradezco profundamente en nombre del encuentro, del sexto encuentro de geógrafos de América Latina, de la Comisión Organizadora Nacional de este encuentro, esta conferencia y estas palabras para todos nuestros compañeros, nuestros colegas geógrafos latinoamericanos. Gracias, doctor Milton Santos.